thank you all for joining us. We'll start taking some questions now. That's all we have time for today, so thank you. Thank you all. Um dos grandes clássicos da Inglaterra é o derby do norte de Londres. Os Gunners do Arsenal enfrentam os Spurs do Tottenham. E você? Você é o nosso convidado. Vamos nessa! Falamos ao vivo de Londres aqui no Emirates Stadium. Aqui quem fala é Gustavo Villani, é sempre um prazer estar contigo e com ele, o meu parceiro, Caio Ribeiro. Hoje temos mais um jogo pela Premier League, todas as emoções para você daqui a pouquinho. É Arsenal contra o Tottenham. Villani, eu espero que os jogadores entrem em campo determinados a proporcionar um bom espetáculo. Tá na tela a escalação do Arsenal para o jogo. Um time com característica de marcação alta, Caio. É isso, apostam sempre no erro do time adversário. Jogando lá em cima, marcando forte e tentando roubar a bola para criar chances de gol. Começa o jogo, saída do Arsenal. Dividiu a área para ficar com ela. A arbitragem foi firme em não marcar o pênalti. E a torcida não gostou dessa decisão. Pode voltar, pode voltar. Impedimento marcado. Todo
todo mundo de olho nele. Richarlison, Caio. Ainda estamos no começo da temporada. Foram só 5 rodadas, mas foram 5 jogos para... É agora! Placar do clássico, festa da galera na arquibancada. Vamos rever o gol por outro ângulo. Teve bom reflexo no lance, chegou já batendo a queima-roupa. A proposta de jogo deu resultado, Vilani. A treinadora comemorou muito o gol, que coloca o time na frente do placar. Reinicia o jogo, Tottenham toca nela. Tá atrás no placar agora, quero ver. Ele vacilou, perdeu a posse da bola. Tem gol no Bramall Lane. Guga, saiu o primeiro gol do Newcastle United. Agora está 1-0 no placar, com 14 minutos no relógio. Não escapa nada do microfone da Natália Lara. Ela sai, o Tottenham tem arremesso. Chega bem, acaba com o ataque. Olha a chance de contra-ataque. Pode partir, tem espaço. Gol do Havertz. A defesa não chega, ele resolve sozinho, que é o talento individual, Caio Ribeiro. Exatamente, talento e personalidade. Que golaço! Recomeçar o jogo, 2-0 no placar. Segura, espera o melhor momento. Som. Uma goleada super expressiva do Tottenham. Foi o 6-2 contra o Everton na Premier League de... Quero ver! Porta fechada, carimba! O passe é cortado. Tentava o Tottenham por ali, perdeu. Mbappé pra fazer! Gol! Dobradinha! Dá o doblete pra ele! A dopieta é dele! Tá aí na telinha de novo. Foi muito bem nesse lance. Mesmo com a marcação chegando junto, conseguiu finalizar e com muita felicidade. Vilani, o time tá jogando bem. Vai ampliando e ficando muito mais confortável. Gol muito comemorado ppela professora. Kulusevski. Segue com a bola no ataque. Não durou nada. O ataque já está interrompido. Vamos para o jogo. Tem bola na rede. Saiu o gol no Stamford Bridge. Então, Guga, foi o primeiro gol. E agora? Quero ver! Gol! O terceiro dele de novo. Da música do Fantástico para ele. Pam, pum, domina
toca não tá mais comigo. Já virou chocolate antes do intervalo. Som. Pro gol, Som. Bela defesa. A bola tinha endereço. Lozevski vai avançando bem e já tem recuperação na posse de bola. Enfiou, bola rápida, salva o goleiro cara a cara. Que defesaça, a bola veio a queima-roupa e ele conseguiu fazer a defesa. Gabriel Martinelli levanta, arrepia na batida do escanteio cortando. Mbappé para fazer. Ela desvia e sai pela linha lateral. Com ela, Madison. Recebe Son. Sou o apito pela última vez na primeira etapa. Intervalo de jogo, primeiro tempo acabou. Tá jogando demais o Mbappé, sem dúvida um dos destaques do time. Vilani, que grande atuação dele hoje. É a grande referência do time no ataque. Tudo pronto, recomeça o jogo, é o segundo tempo. O Tottenham vai apanhando até aqui, tem que entrar ligado na segunda etapa. Chega, só na bola. Pombo Richarlison. Recebe Richarlison. Alivia a defesa, afasta dali. Vem, bola pro gol! Ramsdale, incrível! Dá a ponta para o meio, ele afunila. Esse é Richarlison. Na trave, está em jogo. Que burro, dá zero para ele. Acabou a jogada. É falta. Alguém anotou a placa, que carrinho foi esse? Cartão amarelo, Caio. Era para amarelo, sim. Cartão bem aplicado. O Boca Juniors mostrou sua força no mercado. Conseguiu fechar esse cara. Achei uma boa contratação, Vilani. Vem com a bola no pé. É pra fazer! Gol! Até quando? Meu Deus do céu, eu vou gritar gol à língua!
ataque parece uma gravata. Tá jogando soltinho, soltinho, mais solto que arroz de vó. Tá muito a gusto. Pegou a bola, deixa comigo. Liso, Caio Ribeiro. Mais solto que o quê? Arroz de vó. Essa eu gostei. O placar é elástico, Vilani. E a treinadora tá radiante ali na lateral. O jogo fica cada vez mais confortável. A 0 no placar, que pancada! Não chega o passe do Arsenal, a defesa corta. Todos os lances desse jogo da Carabao Cup vão chegar ao vivo na sua tela, ao vivo na EA Sports. Arsenal contra o Crystal Palace. Eu espero que você grite muito gol, Vilani. Afinal, o que a gente mais quer é ver um grande espetáculo. Se levantar a cabeça, dá para tocar. Bola dentro para a defesa. Era bom o ataque. Segue o jogo. Bola com o Saka. Fez o corte para dentro. Pega o goleiro, sensacional, que tempo de reação, Caio. Ele pega demais, Vilani. A bola veio de muito perto e ele quase não teve tempo de reagir. Atenção, cobrou, joga na área. Não quis saber, isolou. O futebol ao vivo está em casa, na EA TV. Não perca a nossa programação do Mundo da Bola. Vai ser um bom jogo, Guga. Pode anotar aí no seu calendário. Não dá para perder. Saca, tô de olho. Vai descendo, tem apoio. Segura, procura espaço. Fica na marcação. Pedro Porro. Pombo Richarlison. Chega bem para roubar. Tem gol no Bramall Lane. Guga, é o terceiro gol do Newcastle United. E quem marcou, anota lá que foi o Barnes. É o segundo dele hoje. Deu pane na defesa e aí ficou fácil. O buraco agora é de 3 a 0 aos 41 minutos do segundo tempo. Com a Natália Lara, a gente não perde nada. Obrigado, amiga. Boa interceptação, pressão no ataque. Rouba limpo, sem pênalti na área de defesa. Fica no meio do caminho. Termina o derby.
penal. Por tudo que o time apresentou em campo, o placar folgado foi mais do que merecido. O time merece todos os elogios por essa vitória de hoje. Mais uma partida incrível desse jovem francês que se chama Mbappé. Jogou demais, Caio. Tem talento de sobra, Villani, e já entrou querendo o jogo. Foi pra cima e acabou com a partida. Marcou 3 e podia até ter feito mais. Merece o bicho completo pela vitória. E agora, quero... Time for a few questions. Thanks, that'll be all for today.